Pegar o metrô que vai pra Vila Madalena. Desce as escadas, segue o corredor e desce as outras escadas. O bagulho tá pra sair, né? Não. Thank you.
próxima estação, na Station Jardim Planalto. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the right side. Thank you.
acesso à linha 2, verde. Access to line 2, green. Agradecemos por utilizarem o metrô de São Paulo. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side.